você pegou, né? Já peguei umas... Tipo assim, ó, tá gravando aqui, eu saio pra lá e depois umas conversas que a gente tem que excluir. Tipo assim, esse cara é o Paulo Cu, Não, mas tá atrapalhando o esquema. Não, é tipo lateral anal. O cara vem perturbar minha vida aqui, Ó, atrapalhar tá a tudo gente. esquematizado aqui, ó. Aqui é troca de casal. Como vai ser hoje, né? Acabou a turma, Ah, tá mas não sei bom. por isso, tem um amigo meu ali querendo também. Tá, É, cara. Olha lá. A gente fez no chão outra vez, né, amor? Tipo aqui. Não, no chão mesmo, sem nada embaixo. Mas eu acho que eles Aprenderam devem agora, ter né? parado de fazer no chão, porque você vê que não tem mais Estraga queimado. muito, né? Detona, né? Antes era tudo cheio de fogo queimado. Eles estão usando essa agora pra todos, os chalés que pedem nesse padrão. Melhor, né? Melhor, E outra, depois que esquenta as trem aí, imagina o tanto de calor que ele segura ali, ó. Que Mais risco aí, né? Ué, vamos fumar, né? É, né? Meu, a minha saiu de uma cor esquisita. Então, tá suja. E você não tá pra lá então? Porque... Você não vai fumar um charuto? Ah, eu não gosto disso aí não. O cara comprou 26 charutos e não... Ah, o negócio é ter. E toma. É um maluco mesmo da cabeça. Luiz, qual que você quer? Quais são as opções? É o Coíba, original, e o Dona Flor. Cara, o fogo é um negócio muito legal, né? Muito. O fogo, nesse jeito, e o mar, né? Mar. Mar, se você entrar no mar, se o mar tiver ali, a energia também é diferente. Eu acho que eu fui algum marinheiro em outra vida. Então tem um negócio esquisito com o mar, assim, bom. Bom. Tipo assim, eu fui capitão de uma caravela. Popeye agora. É? É, parece. Ou fui um escravo daqueles que remava naquelas Ah, você terrenas foi o escravo. romano, tomando chibatada. Por isso que eu sou bonzinho com a minha mulher. Tô acostumado a tomar chibatada, faz 3 vidas já. Ó, antes que vocês comecem, tá sendo filmado e gravado tudo, tá? Então presta atenção. Depois Pocotó só depois que tirar. Não, presta atenção. Não tem desculpa depois. Tem edição. Tem, já avisou. O áudio ele corta, mas é que Tem, ele mas vai é ouvir puro tudo. pi. Entendeu, Dona Flor? Mas ele já tá ouvindo aqui, mas... Tem coisa que é incontrolável, gente. Tipo assim, Não, mas isso aqui é o 10 jumento minutos, aí. 10 minutos já passa. Ele já nunca passa, anda já. só. Pode ser que esteja queimando nos pelos das minhas pernas. Ai, vamos pedir pra ele tirar uma foto nossa. Boa. Claro, peraí. Você não tira? Claro. O que é melhor, de lá pra cá? Só tem que ver um lugar que dê pra ele ficar pra fazer a foto e não se queimar, Se queimar, porque é pra lá verdade. tá o vento. Ah, eu acho que todo mundo aí onde vocês estão mesmo, Aqui gente. já deu, tá?